busca se há na floresta. Enquanto o seu lobo não vem, tá pronto o seu lobo. Não, tô colocando o vestido. Vai virar mamãe mesmo. Vamos passear na floresta. Enquanto o seu lobo não vem, pronto o seu lobo. Não, tô quase todo pintando os cabelos. Ai, seu lobo pintando o cabelo, nunca vi isso na minha vida. Vamos passear. Trabalhava, chapéu! Vou te ajudar agora mesmo, mamãe. Vai na casa da vovozinha. Na casa da vovó? Vai ver a mamãe, diga que amanhã irei visitá-la. Vá! Te amo, mamãe. Espere! Vá! Espere! Vá! Caminho, minha filha. Desde que eu era daquele tamanhinho. Oh, essa minha filha. Guti, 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 guti. Vá direitinho. Espera. Vá. Espere. Vá. Você encontrar um lobo mau. Mamãe, que cabeça sua! O lobo tá preso nos olhos.